vamos lá falar. Este é o meu tempo de antena. Dos pequenos aos crescidos. Ou então é piadas com os amigos. E então, mas este programa é dos miúdos aos graúdos. Nós somos os miúdos, então... Atitudes. Também. E acho que é isso. Sem uma segurança. Vocês no TikTok ou no Instagram, ou como a Mara disse no 107, vocês não conhecem? Eu acho, para mim, eu gosto de levar o telemóvel para a escola, porque eu ligo muito à minha mãe, então... É o nosso lugar para conversar, vamos lá falar. A integração dos mais novos, que é muito engraçado, porque tal como a Mara prega um susto à sua irmã, somos nós a pregar partidas. Temos a eles. A noção do que é que realmente é importante e do que é que realmente... até possamos ter planeado para fazer, por exemplo, o estudo.